A linha de medida espera que ataque hotu dia aquela. A sua fala é o mestre Gil Gaspar Mascarenhas Lobo Pinto. O hin, e você aprende matéria, ciência físico naturais, ba classe oalo. Conaba rapidez média, velocidade média, no aceleração média. Nebe, a nessa continuação, rusi matéria, conceito, movimento. Trajetório, espaço percorrido, no deslocamento. Durante aula, vamos mostrar tudo para a ilustração de atu para que a ilustração de balão compreenda. Diag. Além disso, vamos mostrar que o movimento sempre tem velocidade. A velocidade tem que ser rua, velocidade. DISTANCIA ne o no tempo ne be uja Ya fisika ya termo rua ne be no tempo mak rapides no velocidade dia alin sidamos mos persija katak ia ya ite moris lor loron Ema sempre kahur liafuan rapides no velocidade. Hanesan, Se o uje lhe a fuan velocidade, mais be tui rolos ne significa refere iha rapidez. Exemplo: itadejan carreta ne ba, halai ho velocidade 80 km por hora. Ne ne significa la refere iha velocidade. Ne ne significa refere iha rapidez. A tu refere ba velocidade, tem que iamos sentido. no sound Hanesan, Careta ne ba halai ho velocidade 80 km h hora husi dili ba iha liksa. Nemak refere ba iha velocidade, tamba iha sentido no diresound. Iha fisika, rapides no velocidade mak termo rua ne be lanesan malu. Rapides mak distansia dividi ho tempo date. velocidade incluimos sentido no direção, nem mac velocidade é a grandeza vetorial. Grandeza B, hareba ia valor sentido no direção. No rapidez mac grandeza escalar. Grandeza B haréda éba valor. Alin sira tenegalai. katak rapidez no velocidade moz éha linha média. bele di sura hanesan rapides media no velocidad di media atu sura rapides media tenki sura distansia total ka distansia tomak nebe buat rumah lao ia tempu rumah nialaran. maske ia dalan los ka dalan kurva distansia ne hanaran spasu perkuridu. se ita hakerek iha lian matematika Rapides media hanesan espaço percorrido divide o tempo que se usa. Isso é, a rapidez média, o símbolo que se chama M, unidade mag, metro por segundo. espaço percorrido divide o símbolo D, que é de no unidade média metro. No tempo que se usa, que se delta T, no unidade medida, m, segundo. A velocidade media tem que a distância no tempo entre posição rua, anesan, posição hahu, to posição final. Distância né, naram deslocamento. Tem que a sentido no direção. Se a quer que a matemática, m velocidade média é nessa deslocamento dividido tempo usa e a nebe velocidade média é com o símbolo Vm unidade de medida mak, metro por segundo deslocamento é com símbolo delta 6 não é unidade de medida mak, metro no tempo nebe usa há que o símbolo delta t não unido é unidade um medida, medida, mas segundo então, rapidez média depende do espaço percorrido, não velocidade média depende ba deslocamento. Rapidez média no velocidade média, most depende quanto do tempo usa. No né, a rapidez média no velocidade média, tem que sura a distância rua, mais b, tempo e de A compreender, mais haré, há rua, turmaine. João, Lauhusi, -ru ponto A, ba ponto D. Lihusi, ponto B, no, ponto C, durante, segundo, rua nulo. Sura Rapidez média, não velocidade média, João Nian. E a ilustração, há é tudo que a distância de ponto A para ponto B, mag metro, cronulo. Distância de ponto B para ponto C, mag metro, radnulo. Distância de ponto C para ponto D, mag metro, cronulo. Não, distância de ponto A para ponto D, mag metro, radnulo. O atusura rapides media, zoangnian. Atusura rapides media, zoangnian, maxura date, distancia total, car distancia tomat, nebe, zoang lao, dividi ho, tempo nebe, niausa. Hanessan, metru ruanulu, tautano metru atulu, tautano metru ruanulu, dividi ho, segundo ruanulu. Ne, Rapidez média, né resultado, mas metro por segundo, ráp, k 4 metro por segundo. Tu irmai, o a velocidade média. A velocidade média, mas deslocamento dividido o tempo. Não há tudo, mas sentido. Deslocamento, husi ponto A para ponto D, mas metro, há nulo dividi tempo segundo rua nulo. velocidade média zoa união metro por segundo rua. K2 metro por segundo. Sentido Rússia A de. D. tirmai ilustração da rua. Maria, La Rússia uma atubalosa. Precisa tempo segundo tolo nulo. Iha, dalan los. Distancia husi maria ni uma baloza mak metru neng nulu. Suratok rapides media no velocidad media maria Atu sura rapides media mak sura distansia total ka espasu perkuridu di video tempu nebe uza. Hanesan metru neng nulu di video segundu tolu nulu. mak metru por segundo rua. A sua velocidade média, mas de deslocamento divide tempo, nebe usa. Não, a tudo mos o sentido. A deslocamento husi uma paloza, mas metro nem nulo. tempo segundo tonolulo. Nune velocidade média marianianian, mas metro por segundo rua. Sentido kusi uma ba Losa. E ilustrasaun e Alencira Belehare katak valor rapidez media, no velocidade media hanesan mag metro por segundo rua. Né tamba Maria Lau iha dalang los, bang banhira iha dalang los, rapidez media novelosidad velocidade media nia valor hanesan. Non nia diferente Lahanesan mak rapides media iha sentido my be velocidad di media iha sentido mak mete por segundo rua sentido husi uma ba loza fasilos los Alin alensiramos persija hatene katak rapides media no velocidad di media mak grandeza rua nebe be malu rapides media No ma grandeza scalar, no velocità di media, ma grandeza vectorial Ma i be, medida, hane ma metro pur segundo. Dia, imi hatene katak, bain hira buat rumah halo movimento, la osdet iha rapides, no velocità di, be, iha mos acelerasaun. Hau ni pergunta ba Saída na aceleração. A tu alincira bele compreende, mai haré ilustração ruane. Ilustração da ulu, se careta ida halaila lais, ho velocidade quilômetro por hora, walun aluno k 80 km por hora, banhira to semáforo, moço sinal nian. Careta começa a lene, no diminui ni velocidade. to o para ia semaforu ia tempo balu melara ilustrasaun daruak kareta ida hahu para hela ia semaforu bangira mosu sinal verde kereta komesa halai liu husi los no aumenta nia velocidade too kilometru por oras walu ka 80 km por No ne halo nia halai lalais, ia tempo balu nilaran. Ilustrasam ruane atu hatudu ba ita katak ia tempo balun kareta bele halai lalais, no ia tempo balun kareta bele halai nenek, no topara. Ne katak kareta ne halo hela aselerasaun. Tama sama kareta ne halo hela aselerasaun, tamba Banhira botruma halo movimento, ho variação velocidade, k mudança velocidade, hanessan velocidade aumenta, k velocidade diminui, e tempo balun nelaram, sei se aceleração. aceleração. Nuné, definição husi aceleração, mag variação velocidade, k mudança velocidade, e tempo balun no aceleração mos hanesan grandeza vetorial ne iha valor sentido no direção al insiramos precisa hatene katak aceleração iha oing rua mak acelerado no retardado hanesan bang kereta kareta halai lalais ni velocidade aumenta ne katak kereta halo hela acelerado Mai be hira kareta hal ni naik, diminui. Ne katak kareta halohela retardado. Se halohela acelerado significa acelerasaun ni valor positivu. Ne sentido sentidu acelerasaun hanesan ho sentidu velosidadi. No direção, aceleração, hanesan ho hora, direção, velocidade. Enquanto se careta halo-hela retardado, significa aceleração de né, valor negativo. Né katak, sentido aceleração contrário ao sentido velocidade. Mai be, direção aceleração, hanesan ou direção velocidade. Hanesan ou ilustração rua careta aumenta de né, velocidade no lalais, ne katak sentido husi aceleração hanesan ho sentido velocidade. Bang hira, karet halailalais, lalais, tuir mai ni halai nenei, ka diminui tia velocidade, ne katak sentido husi aceleração kontrario ho sentido velocidade. Alin siramos, persija hatene, katak la os rapides ou velocidade deit, mas sura nian média. Mas be, aceleração mos, e nianinha média, ne be bele hori sura. Hanaram, aceleração média. A sura aceleração média tem que sura variação velocidade, ka mudança velocidade, no tempo ne be usa, entre velocidade hahu, to velocidade final. Se -kerek, media, ho ho nebe usa. Ebe, media, a gente quer matemática a aceleração média, precisamos ho variação velocidade, divide o tempo que a gente usa. A aceleração média é símbolo de AM, que é unidade medida mak metro por segundo quadrado. A variação de velocidade tem o símbolo ΔV, Nhehe hosi velocidad velocidade final, o símbolo Vf. Menos o velocidade hahu, hake o símbolo Vi. No sira ni unidade medida, mac metro por segundo. No tempo ne be usa, hake o símbolo delta t. Nuni unidade medida, mac segundo. A ali alin bele Hare mai hare ilustrasaun tuir maini hanesan ezersisu ida ba ita atu servisu hamutuk. Exemplu, kereta desportivo ida hahunonokela. Tuir mai komesa halai lihusi dalang Los. No to sigundu neng, kereta ne hetan velocidadi metru pur segundu uranulu racing hat. Suratok valor husi acelerasaun media karetane nian. Uinsa sura sang media husi kareta ni nian. Primeiro, ita ten ki lai kona ba ilustrasaun ne. Katak, kareta desportivu sportivo hahu sei Ne katak, kareta ne ne velocidade mak la iha. Signifika zero. Nunia tempu hahu mos zero. La iha. segundu neng, Mas a velocidade é metro por segundo, o Racing racing hat. Nune, segundo o tempo final, no metro por segundo, o racing hat, é velocidade final. nune é a sua aceleração média, mas a variação velocidade divide o tempo nebe usa variação velocidade a velocidade final menos o velocidade hahu no tempo nebe usa uza mos hanesan tempo final menos o tempo hahu mak metro por segundo rua no lura menos o metro por segundo zero dividi ho segundo nen, menos o segundo zero no aceleração média Resultado é metro por segundo quadrado. Se o resultado é o resultado, aceleração nia valor positivo. Se o sentido-aceleração é o sentido-velocidade. No direção-aceleração é a direção-velocidade. No a né, velocidade acelerado. Fácil, os é. Dia, lihusi husi hirak nebe hawa ha ba alinsira, atu alinsira bela komprende, kona ba rapides, velocidade, nomos, aselerasaun. Se compreende ona, mestri iha, trabayu balu, atu imi servisu ya uma. Imi bela hakerek, trabalho turma iné. otuona bon trabayu no adeus